Ângelo, gastronomia cada vez mais inserida dentro do conceito de cultura. Estou errado? Que diga nosso Rodrigo Ferraz com essa bela aventura pelo Brasil, aventura gastronômica pelo Brasil afora. Gastronomia é cultura. Nós todos, todo cidadão, toda pessoa cria cultura. Alguns fazem arte, mas todos nós fazemos cultura. Sobretudo cultura gastronômica. Os mineiros, nós inventamos uma culinária toda especial no Brasil. Uma das melhores cozinhas, uma das mais sofisticadas culturas alimentares do país. A gente sabe, falou torresmo, é Minas Gerais. Falou couve, é Minas Gerais. Angu é mineiríssimo. Nós temos, inclusive, o livro Feijão, Angu e Couve, do grande mestre Eduardo Frieiro. Então, nós nos traduzimos pelo gosto, pelo sabor, pela comida mineira. E o Rodrigo Ferraz, hoje, é um dos maiores promotores da cultura gastronômica no Brasil. A integração, né, do Brasil através do Brasil, da... Ele liderou o processo em Minas Gerais, faz um trabalho muito bonito ao lado de outros chefes, de outros produtores, de outros promotores, mas ele soube tecer toda essa costura do Brasil, criando um programa nacional de cultura gastronômica, com livros publicados, festivais que se desdobram pelo país. É um trabalho espetacular, nós devemos isso ao Rodrigo Ferraz. Ele é um dos grandes valores da cultura mineira na atualidade. Aliás, prazer, obrigado, querido. Estou com o Júlio Brito aqui, ele quer dar alelo. Tem marcas que são eternas, ou então são boas enquanto duram. E a sua, né, Galelo, ela chegou aí para ficar, para eternizar, sobretudo ao lado do Rodrigo. É, com certeza. A Lela é uma empresa com 13 anos de existência, mas nós já somos líderes no mercado de benefícios no país. Um reconhecimento de marca? Né? Sim, claro, com certeza. É uma marca forte, é uma marca, inclusive, de dois grandes bancos, os dois grandes bancos do país. Quais são eles? Banco do Brasil e Bradesco. Uhum. Tá? E a gente apoia o Festival Gastronômico, a gente apoia o Fartura, até porque nós entendemos que, enquanto inseridos no contexto social, nós temos a obrigação de retornar parte dos nossos lucros para a sociedade. A gente retorna isso através de geração de empregos, através de recolhimento de impostos, mas também através de apoio a projetos sensacionais, como um projeto desse, que a gastronomia nada mais é do que uma parte da cultura do país, né? Prazer, Vitor. Tá gostando do feijão? Também. Ótimo. Boa. Pra gente é muito bom estar aqui. Estamos felizes de estar aqui mais uma vez. Bem, a nossa expedição hoje pela By Night, Belo Horizonte, passa pelo Fartura Gastronomia, passa pelo Rodrigo Ferraz, ele é independente do Festival Gastronômico e Cultura de Tiradentes, é figura carimbada aqui no nosso programa. O que que vem ser essa expedição? Todo ano nós realizamos uma viagem pelo Brasil, pesquisando a cadeia produtiva da gastronomia. Então a gente visita 5 a 6 estados. Esse conteúdo que a gente pesquisa, a gente leva para os eventos, igual você mencionou bem, que é o Festival de Gastronomia Tiradentes. Então, o que a gente pesquisa, a gente leva para os eventos, que é em Tiradentes, no Brasil, através dos festivais Fartura, que hoje é São Paulo, Porto Alegre, Fortaleza e Belo Horizonte. E também a gente aproveita esse conteúdo e distribui em canais de comunicação. Então, a gente já está no 4º livro. Então, a gente já teve, né, a honra de ganhar um prêmio Jabuti. Duas vezes a gente ficou entre os melhores livros do mundo na categoria sustentabilidade para um prêmio muito reconhecido que chama Gourmand. Então a gente vai disseminando essa cultura que a gente pesquisou pelo Brasil inteiro. O nosso objetivo é mostrar o valor econômico e cultural da gastronomia. Poucas pessoas percebem esse valor econômico, por exemplo, e não se atinam que a gastronomia hoje envolve agricultura, agropecuária, uma parte da indústria, uma parte do comércio. Se você soma todos esses itens, você tem a maior participação no PIB brasileiro, em torno de 18%. Exatamente pelo Brasil ser um país que é bonito por natureza e abençoado por Deus, e literalmente a gastronomia para nós é farta, a gente não dá muito valor para isso. É diferente da França, por exemplo, que já passaram por guerras, que tem dificuldade de tamanho de país.
Brasil é tão abençoado que a gente não tem um clima nem gelado e nem deserto. Então, em termos de riqueza gastronômica, de fartura, o Brasil é um ícone. A gente tem no mundo hoje é a questão do Peru, que a gastronomia naquele país, a gastronomia no Peru hoje é o nosso futebol. É um valor do povo, eles defendem a gastronomia. A gente, em termos culturais, a gente quer que um dia o brasileiro fale, ou o mineiro fale, o café de Minas Gerais. Não é todas as pessoas que sabem, o Brasil produz 50% do café do mundo. Parabéns. É um desafio, né? Nessa gastronomia maravilhosa de Minas Gerais, a gente foi unir as origens Portugal com Minas Gerais e buscamos 4 vinhos portugueses para harmonizar com a culinária daqui. A adega vai começar a interagir mais com o festival a partir do ano que vem. É realmente uma harmonização, é juntar a boa comida e o bom vinho. E a gente vai trazer a cultura do vinho mais para dentro ainda do que já acontece maravilhosamente no festival, nesses 20 anos que vamos comemorar o ano que vem, né? Assim como nos livros anteriores, a gente viaja pelo Brasil em busca daquilo que é mais peculiar em cada região. Então, por exemplo, nesse quarto livro nós fomos para Goiás, Tocantins, Pará, fomos para o Nordeste, ali, Maranhão, Piauí, e sempre buscando aquilo que caracteriza esses lugares. Então nós vimos, por exemplo, em Goiás, nós fomos atrás daquilo que tem no Cerrado brasileiro. Então nós descobrimos, por exemplo, a galinhada com pequi, que é tão tradicional lá. Nós vimos, por exemplo, um produto sensacional, que é uma baunilha, que só tem nessa região uma baunilha do Cerrado. Se a gente vai para o Pará, tem toda aquela culinária amazônica, com as frutas, com cupuaçu, com bacuri. Vimos coisas muito inusitadas, como, por exemplo, o turu, que é algo bem típico da ilha de Marajó, que é uma espécie de um verme branco, esbranquiçados, que dá no mangue, nos manguezais, e que todo mundo lá adora comer, parece uma ostra. Então, eu acho que a gente mostra um pouco dessa diversidade que é o Brasil, dessa riqueza que é o Brasil, e que ainda é desconhecida por muitos brasileiros, né?